Vamos perder uma hora aqui guinchar o cara, porque o trabalhador tá empinando na rua com moto, com o documento atrasado. E sem habilitação. Volta lá, Gil. Volta aí. Volta aí. Eu sei, mas você pede? Então, você pede. Se você não empina, você não perde a moto. Que você tá trabalhando. Mas não, vou empinar. Vou chamar a atenção da polícia. Ó, averiguado aí, ó. Possível residente. Definiu. Contato com o morador 57130657. Você viu como é? Você mesmo traz problema pra você, grande. Não, jovem, já era. Você trouxe problema. Viu? Você trouxe problema pra você. Você empina na frente da polícia, sem habilitação, com o documento explodido. Daí a culpa é da polícia, que tá trabalhando atrás de moto roubada? Mas eu já te abordei. Eu já te abordei. Tá errado. Tá errado. Tá errado. Não empine na frente da polícia. Mas vai empinar na frente da polícia? E essas passagens, você pagou tudo certinho? Tá assinando? Como que tá? Paguei, já assinei tudo. Quantos anos você tá? Fazer 24 agora. 24, cara? Você não é criança mais, meu. Não sei, senhor. Errei, senhor. Você acha que a polícia vai te abordar? E você estando tudo errado vai te liberar? Você acha que nós vai colocar o nosso na reta por causa de você? Claro que não, senhor. Não é isso. Não. Mas daí por que, que você não... Eu errei, senhor, mas eu tô aí... Olhasse pra trás, pelo menos. Pra ser uma pessoa... Eu sei, mas empinar no meio da avenida, você tá procurando problema. Daí nesse meio tempo rouba os motoboy. É. Polícia tá aqui, ó. Caiu uma hora parada. Já roubaram um boy no paineiro agora de pouco. Tá? Deixa aí, tá largado mesmo, né? Olha o fim trágico do motoboy indo embora a pé. Pirando a moto na frente da polícia. Não olhou nem pra trás. Aí beleza. Você pede o documento da moto atrasado 2017. Habilitação não tem. Estamos aqui, ó, Atanásio Soares. Uma das avenidas mais movimentadas de Sorocaba. E o motoboy empinando no meio do trânsito. Bom, jovem? Não dá, né? Quando tudo tem um propósito na sua vida. O motoboy foi empinar, não viu a polícia e tá aqui, ó. Perdendo a moto aqui, ó. Documento atrasado e sem habilitação. Daí ele perguntou, putz, eu tô com azar, né, meu? Muito azar, né? Trombar a polícia, não olhei pra trás, né? Na hora eu não entendi, mas agora eu tô entendendo tudo. Tudo tinha um propósito pra ele perder essa moto. Olha pra trás. Olha quem tá ali atrás, escondido ali. Olha quem está aqui atrás, escondido. Achou que não ia perceber ele. É. Diz que é culpa sua, querido Fusca. Mas olha lá. Olha o final. Posta aí, levanta a mão, garupa. Levanta a mão, meu. Fica parado na moto, fica parado na moto. Não se mexe, meu. Não se mexe, só fica parado. Só que a RX, eu vou verificar aqui.
mora onde, mano? Vila Nova, Votorantim. Lá em Votorantim? Tá indo aonde agora aqui? Aí trocar um rolo. Vai pegar um carro na moto. Vai trocar a moto num carro? É. Tá no seu nome a moto? Não, a moto é só pra rodar, senhor. Entendi. E você mora onde? Lá no Vila Nova também, senhor. Entendi. Aí você ia dar a moto. Quanto que vale essa moto aí? Ah, 2.500, tava querendo. E qual que era o carro que você ia pegar? Era um Gol também, mas era só pra rodar também, dá pra travar. Tá. Que ano que é o Gol? Acho que era 2002. Acho? Que carro que é esse, mano? Quanto melhor essa história aí? É um Gol, acreditar. Então, mas cadê a conversa? Tá indo conversar com quem? Não, eu não tenho radeira, no Abiteto. Ah, você ia lá no Abiteto, dar um rolê, o que consegui, conseguiu? Não, eu ia pegar, fazer um rolo lá. Entendi. E como que você comprou essa moto aí? É rolo também? Não, eu tava lá com o meu pai. Aí tá no seu nome a moto? Não. Tá no nome do seu pai? Não, é, ficou do cara que comprou. É. E, tipo, eu acho que ele deixou com um NP, entendeu? Não pagou, acho. Não pagou e foi passando de mão em mão. Seu pai pegou. Daí eu peguei e comprei. Seu pai ou você pegou? Não, eu comprei. Quando eu trabalhava com meu pai. Tá. Você já pesquisou essa moto? O que ela vai dar aí? Não, eu só dava documento atrasado mesmo. Só isso? É. Quando que você pesquisou a última vez? Nossa, aí não tira. Caiu na furada, não te passaram pra trás. Você conhece o dono? Tudo numeração. Você conhece o dono? Eu sei onde ele mora. Porque eu peguei ela, comprei ela. Olha o papel de leilão ou é papel normal? Você comprou? Não, é um papel normal. Assim. Tipo como tiraram o Xerox, sabe? Tipo, eles fizeram a pesquisa do ver. Na internet. Ah, fizeram pesquisa. É. Não é o documento da moto. Não, não é o documento, tipo a pesquisa dela. Documento da moto mesmo você nunca viu? Não, nunca vi. Eco, Oscar, Papa, 6799, Ruga, CZ, 150, cor vermelha, placa de saldo de tira fora. Ano 2003. Eu vou guardar a conta, final de saldo 15663. Você tem habilitação? Não. Rapazinha no bolso aí? Você tem habilitação? Não. Só tem habilitação na tela. Só tem esse tráfego quando menor. É, quando menor. E agora parou, né? Tomou juízo, né? Tranquilo, já falou tempo. Que é maior, né, meu? Aí é pedir pra se ferrar na vida, né? É LC, Popom. 12 de 2017. Atrasado 2017 essa moto aí. Ó, a situação aqui é o seguinte, a moto eu pesquisei, você ouviu? Tá atrasado 2017. Você não tem habilitação. Tá em parte. Popom, 507 fechar. Na chave da moto, tem chave da sua casa? Você tá, tem a chave da moto? Tá certo, então. Você quer esperar pra pegar Maria, o seu papel ou quer ir embora? 409-5. E você, tem alguma coisa pra pegar na moto? Alguma coisa debaixo do banco que é seu? Não. Celular tá no seu bolso? Nem tem celular, senhor. Você não tem celular? Não tenho celular. Entendi. Só o capacete mesmo, como levado aí. Você trabalha com o que você falou? O que? Lava rápido. Lava rápido, lá em Votorantim mesmo? Tá certo, tem que trabalhar mesmo. Beleza, então? Tá liberado então, meu. Pode ir lá. Auxiliar.